Convido você a abrir a sua Bíblia em Hebreus, capítulo 11, a partir do versículo 23. Irmãos, a conferência fiel esse ano foi a conferência, foi a exposição de Hebreus e eu cheguei lá e tal já sabia né porque tinha feito a inscrição eu falei e se eu comecei a fazer a exposição tudo errado hein meu Deus do céu vou voltar para a igreja e pedir perdão à igreja graças a Deus as consultas nos comentários e os joelhos dobrados nós estamos no caminho estamos no caminho sabia claro a gente ouviu cada um irmão lá assim que você fala assim ah o calibre aí é calibre grosso né mas que maravilha Estamos no caminho, eu voltei e compartilhei com o conselho ainda ontem, dizendo, irmãos, tem uma premissa teológica no meu coração, nesse retorno, de que nós estamos edificando uma igreja. O processo é contínuo e o resultado é glorioso. Eu voltei animado, falei, é isso, é isso que a gente está fazendo. É isso que a gente está fazendo lá na IPG2. E é isso que nós queremos continuar a fazê-lo. Eu queria convidar você a ficar em pé, para você esticar um pouquinho as pernas. A gente faz a leitura do texto, você se assenta. E a gente prossegue na exposição. Hebreus capítulo 11, versículo 23 diz assim: Pela fé, Moisés, apenas nascido, foi ocultado por seus pais durante três meses, porque viram que a criança era formosa. Também não ficaram amedrontados pelo decreto do rei. Pela fé, Moisés, quando já homem feito, recusou ser chamado filho da filha de Faraó preferindo ser maltratado junto com o povo de Deus a usufruir de prazeres transitórios do pecado. Porquanto considerou o opróbio de Cristo por maiores riquezas do que os tesouros do Egito, porque contemplava o galardão. Pela fé, ele abandonou o Egito, não ficando amedrontado com a cólera do rei, antes permaneceu firme, como quem vê aquele que é invisível. Senhor Deus, nós estamos na tua presença. E nós cantamos ainda há pouco um louvor ao Senhor nosso Deus, em que versa sobre o ouvir a tua voz, só de ouvir tua voz, que a voz aqui não seja a voz do homem, que seja a voz do Senhor que encontra o coração, que encontra os ouvidos e que faz um rebuliço dentro da alma das pessoas, transformando e trazendo quietude. Ó Senhor Deus, que, que nessa noite haja aqui a invocação do nome do Senhor Jesus. Porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Que haja salvação, que haja revigoramento, que haja restauração, edificação nos corações do teu povo aqui nessa noite. Nós oramos em o nome do Senhor Jesus. Amém. Pode assentar, queridos. Irmãos, eu li um testemunho é, recentemente em um livro, em que versa sobre um projeto que um pastor havia elaborado. Na África, e ele queria construir um grande templo para a igreja. E diante daquele grande desafio, ele começou a trazer essa ideia, apresentar o um projeto para a igreja, mas para uma igreja que tinha poucos recursos, e aqueles que tinham algum tipo de recurso ah, se mantinham ou se mantiveram com um coração mais endurecido, com a determinada avareza, e não contribuíam para que a obra pudesse ser iniciada e executada. Num dia, num domingo, uma jovem se aproximou do pastor com um pacote de dinheiro, depois de tanta insistência, e ao mesmo tempo que ele recebe aquele pacote de dinheiro, ele, ele se alegra e ele fica desconfiado. Ele fica confuso porque aquela moça era uma moça de uma família muito pobre, e ele fala, será que ela se apropriou de modo indevido dos recursos? E está trazendo, e ele ali inquieto, e ele fez uma abordagem, e ela constrangida diante daquele cenário, daquela situação, ela disse, pastor, essa é a oferta da minha vida. É a oferta da minha vida, não tendo recursos, minha família não tendo recursos, eu decidi me vender como escrava. E esse dinheiro é o dinheiro da minha vida. E o pastor constrangido, emocionado, pergunta por que ela fez aquilo. Ela disse: porque diante daquilo que o meu senhor fez por mim? É a única coisa, é a única alternativa que tenho para fazer para o meu senhor que se entregou por mim, que morreu por mim. Irmãos, esse tipo de atitude, de um modo que você pode ficar impactado, é um tipo de atitude que demonstra a materialização de uma fé, da coragem de uma fé, de uma pessoa que decide para o resto da vida ser escrava e vender a si mesma e angariar fundos para que o povo de Deus seja servido, seja servido. Claro que essa história então não ficou confinada ali. E ela chegou às igrejas dos Estados Unidos e outras partes do mundo, e houve então uma mobilização das igrejas em doações, em ofertas, de modo que o templo foi construído e sobrou dinheiro para que ela pudesse ser recomprada de novo. Devolver o dinheiro àquele que tinha pago por ela para que ela se tornasse uma jovem livre. Eu lhe pergunto: a sua fé, a fé que você professa ter, ela é capaz de tomar alguma decisão extrema? A fé que você professa ter é uma fé capaz de tomar alguma decisão extrema? A fé que nós estamos vendo aqui, primeiro na família, depois na vida de Moisés, depois na vida da comunidade, mas será para um outro momento, versículo 28 e 29, é uma fé que tem em sua característica coragem, ousadia, é uma fé corajosa. É uma fé corajosa que leva a, o professo, o discípulo de Cristo, a tomar decisões e a fazer escolhas extremas, escolhas extremas. Veja você que nós vemos logo no versículo de número 23 a menção da fé da família, a fé é para a família. O Deus da aliança, o Deus de Abraão, de Isaac e Jacó, o Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, é um Deus de família, é o Deus de casais, de casais que professam a fé, de casais que decidem servi-lo e andar na presença dele em novidade de vida. A despeito dos desafios, a despeito das oposições, das hostilidades, a fé para a família. E aqui nós vemos um casal que recebe o filho, e num contexto em que havia decreto, ou do Estado havia tomado uma decisão de promover a eliminação de meninos, meninos do sexo masculino, os descendentes de Abraão. A lei do infanticídio foi criada por Faraó. E aqui nós vemos. Que é nesse contexto, portanto, de leis e de decisão do Estado, em que esse pai e que essa mãe, esse casal, toma a decisão de esconder o menino, de ocultar o menino. Quem sabe quando esse menino nasceu, né, e talvez no período da gestação, e quando ele nasce, então já tem o formato, já tem a lei escrita e que já está circulando, dizendo para os egípcios o que eles precisam fazer e o que eles estão autorizados a fazer. E de repente quem sabe numa, no culto doméstico, culto doméstico, tá lá a mãe, o pai de Moisés, tá lá os meninos Arão e Miriam. E de repente no culto doméstico em oração eles espiam o menino, olha para o menino e fala: não, não, nós não vamos deixar que, os, que o nosso filho seja eliminado. Nós vamos tomar uma medida. E essa fé corajosa é uma fé inteligente, é uma fé que assume a, a, a sua demonstração no contexto perigoso. Mas ela é inteligente, avalia o cenário, o que pode fazer, como fazer, o que fazer, porque ela não é tola, ela não é ingênua. E eles então tomam essa medida. Mas é uma medida drástica, porque é uma, uma volição, uma ação da fé, que vai se opor a um decreto de um tirano, de um homem mau, de um homem vil. E, portanto, exige coragem. Exige coragem. Tem que ter coragem para fazer isso. E essa, essa demonstração de olhar para o menino e ver que o menino era formoso, a criança era formosa, eu penso que vai para além da estética, porque toda criança quando nasce tem carinha de joelho, irmãos. É, eu fico constrangido quando vou visitar, quando os pais recebem os filhos, né, E o pai bota a gente numa, ou a mãe, ou um parente, bota a gente numa, numa sinuca de bico, né? Parece com fulano, parece com nada, tem cara de joelho. A gente fica constrangido. Eu fico nos primeiros dias ali, né? E cá para nós, tem uns meninos que são feios, né? Tem os meninos, né? Eu já falei dos meus aqui, meninos. Desculpa, tá? Mas os pais viram a formosura no menino que como que para além da estética, quem sabe pela fé contemplando que ele seria, quem ele veio a ser. E eles tomaram essa decisão, portanto, diante de leis de hostilidade, em que pessoas poderiam morrer e ser mais do que censuradas, oprimidas, retaliadas. Mas eles tomaram a decisão pela fé. O que a gente vê no capítulo 11 é que toda a fé encontrada, ou a fé encontrada nesses personagens, é da mesma natureza. E tem uma coisa que é comum a ela, que é a ação. Ela está sempre em ação. Ela nunca é uma fé inativa. Ela nunca é uma fé que fica só na contemplação, só no êxtase, só olhando para as coisas que estão acontecendo, para a beleza do mundo. Ela faz isso também, mas é uma da característica da fé verdadeira do discípulo de Cristo, uma fé volitiva, uma fé em ação, uma fé que vai para a obediência, uma fé que é demonstrada nos seus contornos, nas suas características mais diversas, multifacetada. Quem aqui assistiu? O filme Deus não está morto, o primeiro filme. Primeiro filme. O menino entra na, na universidade, não é? E ele depara-se com um professor de filosofia, que é ateu, ateu dogmático, que afronta. É a noiva entra em crise, pedindo para ele recuar. Mas o segundo filme, ele agora ele tem um tom não de dessa pessoalidade do aluno com o professor no mundo acadêmico. É um outro aspecto. Qual é o aspecto? É que agora envolve o Estado. O Estado quer ser cercear. Os professores de assumir a sua fé. E não é que eles vão estar à frente dos alunos, propagando a sua fé. É no contexto em que o aluno pergunta o professor sobre determinadas coisas relativas à fé, e o professor então dá a resposta porque o aluno perguntou. E aí o que, é que o Estado faz? O Estado entra em cena. Irmãos, nós estamos num tempo que o Estado vai avançando e criando mecanismo para nos cercear. Criando leis, tem leis que estão tramitando no Congresso Nacional. Algumas nós já conhecemos, outras nós ainda não conhecemos, mas daqui a pouco elas vão se tornar decreto. Leis. E a questão é: eu e você, que temos a fé da mesma natureza dos pais de Moisés, seremos capazes de tomar decisões drásticas? De fazer escolhas que demonstram a nossa coragem ou a coragem da nossa fé em Cristo Jesus, que nós não estamos dispostos, nós não estamos dispostos a ceder e nem a nos curvar diante da tirania do Estado, nós estamos dispostos. Daqui a pouco, o Estado vai começar a dizer para você o que, é que você tem que ensinar para o seu filho e o que você está autorizado a ensinar. Aliás, isso já está acontecendo. Em alguma medida. Eles querem tirar das nossas mãos, as rédeas das nossas mãos, da nossa autonomia, da nossa responsabilidade, do que nós devemos ensinar aos nossos filhos. Se não querem matar os nossos filhos que já nasceram, eles querem matar os nossos filhos existencialmente, na fé, no legado da experiência com Deus, com o nosso Senhor Jesus. Nós não podemos nos calar nem nos curvar. Os pais de Moisés. Demonstram, portanto, coragem. Eles têm coragem. Mas, finalmente, a gente chega na característica da fé do filho de, da, da, que, que nasceu, que foi ocultado, no caso Moisés. E vamos ver, então, em Moisés essas características dessa fé corajosa. Veja você que o versículo 24 diz assim: pela fé, Moisés, agora já Moisés, deixa os seus pais de lado. Né? Agora, o escritor, os hebreus. É, faz a escolha desse bloco do povo que cresceu, o que viveu no Egito, e afunilando para o último século, final do último século, em que o povo ficou ali na escravidão, focando a família de Moisés, Moisés e depois o êxodo. E olha só o que diz: pela fé, Moisés, quando já homem feito, recusou ser chamado filho da filha de Faraó. A característica da fé de Moisés é a recusa. Ele recusou. E o que, que está em voga aqui, irmãos? a recusa aqui envolve a questão da recusa de um status, status, você não concorda que o texto está falando de um status? Ele, ele recusou ser chamado filho da filha de faraó, isso é um status, isso tem a ver com a configuração social, com o reconhecimento... Isso tem a ver com autoridade, isso tem a ver com regalias, mas de repente esse homem recusa ser chamado filho da filha de Faraó, porque a sua fé tem coragem para dizer: eu não me associo com essa identidade pagã, com aqueles que não servem a Deus, com aqueles que são tiranos do povo de Deus, eu não posso ser identificado com este povo. A minha identidade pertence a um outro povo. Então há essa essa Demonstração de repúdio, de recusa, por quê? Por causa da identificação dele com o povo que está sendo maltratado. Porque o versículo 25 diz assim: preferindo ser maltratado junto com o povo de Deus. Recusa de um status de regalias, de reconhecimento, de pompa, de luxo, de tudo que você possa imaginar, ele foi criado na corte. Ele foi criado como o príncipe. Ele recebeu do bom e do melhor. Mas chega o momento da sua fé se materializar. E como ela se materializa? Com a recusa. Ele rejeita tudo isso. Porque ele prefere ser identificado com o seu povo. É uma ruptura muito grande. É uma ruptura muito grande. Pela fé, Moisés está tomando uma decisão radical. Decisão radical, e algumas coisas ah, exigem de você, exigem de mim, no nosso momento, no nosso contexto, na nossa história, na nossa cidade, decisões radicais, por quê? Porque há algumas coisas que conspiram contra a fé do cristão, e conspira contra a fé do cristão, a primeira coisa que conspira contra a fé do cristão e que exige uma medida radical, a pressão social. A pressão social conspira contra a nossa identidade. E às vezes você se encontra em situações, talvez para os adolescentes, crianças. Crianças, prestem atenção: você lá na sua escola, você que é filho de crente, você que é servo do Senhor Jesus. Adolescente, você que é filho de crente e que é crente. Moço, moça, você, homem, mulher, todos nós, cada qual desempenhando a sua vocação, existe uma pressão social e que afronta a sua verdadeira identidade e a, às vezes nós assumimos a postura e podemos é, podemos não de legitimidade mas de possibilidade podemos assumir uma postura diante da pressão social como a de Pedro Ah você você faz parte do grupo do Galileu Seu jeito de falar te denuncia, seu jeito de ser, aí Pedro, não, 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 e Pedro vai negando, nega uma, nega duas, nega três, é pressão social e é preciso dizer, não, eu sou dele mesmo e ele é meu, eu pertenço a um povo mesmo, eu sou da igreja mesmo, tem que ter coragem para materializar a fé. A pressão acadêmica, aqueles que adentram as universidades, tem uma conspiração contra os valores do reino de Deus. É preciso tomar uma decisão e fazer uma escolha no ambiente acadêmico, na UNB, seja lá onde for que Deus te colocar e que Deus abriu uma porta. Você precisa dizer: eu tenho uma identidade com um povo nessa pátria, no mundo. Esse povo se chama igreja, esse povo se chama os discípulos do Senhor Jesus. Moisés está recusando e abrindo mão dos status, mesmo diante da pressão social, mesmo diante de tudo aquilo que pode ser alguma coisa que o aprisiona, que o escraviza. Mas ele rompe e assume a sua identidade. É outra coisa que conspira contra a identidade cristã: o hedonismo, a busca pelo prazer. Isso conspira com, a, a, com no que diz respeito à nossa comunhão com Deus. O que importa é ter prazer. O que importa é buscar o prazer. Essas coisas vão a deformando a identidade e pode fazer com que você seja tão deformado de não ser mais reconhecido e nem se identificar com aqueles que invocam o nome do Senhor. Mas Moisés está dizendo não. Eu recuso tudo isso. Tudo isso para mim não tem valor. Tudo isso, conforme a linguagem de Paulo, eu considerei refúgio pela sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus. Noutras palavras, meus irmãos, a fé ousada ou corajosa recusa a fama, recusa a fama, recusa o status social, recusa o status econômico. A gente pode até ter isso, mas essas coisas não têm valor para a gente diante de quem é o Senhor Jesus e daquilo que o Senhor Jesus nos confere enquanto redenção definitiva. O que você precisa recusar hoje? O que você reputa como sendo valioso e que você é pressionado, e que a fé exige de você, a fé em Jesus, exige de você uma tomada de uma medida extrema, radical, de recusar e de se identificar com o povo de Deus. O que é que, é que acaba acuando você e pressionando você, e que você não pode mais protelar? Você precisa abrir mão e dizer a quem você pertence. A fé corajosa recusa essas coisas por conta de uma identificação com o povo de Deus. Em segundo lugar, a fé corajosa, ela pode ser vista aí no preferir, recusar a preferir, preferindo ser maltratado junto com o povo de Deus a usufruir prazeres transitórios do pecado. Isso é radical. É radical isso aqui. Isso é radical porque ela troca o conforto pelo sofrimento. E se tem uma coisa que a gente busca, e eu não julgo que seja errado a gente buscar essas coisas, o problema é quando essas coisas ocupam o lugar indevido. Se tem uma coisa que a gente busca é prazer, é conforto, estabilidade, um tantão de coisas. Moisés tinha tudo isso e ele está fazendo uma ruptura com tudo isso. Trocando tudo isso pelo sofrimento. Não é porque ele gosta de sofrer no sentido de, de ser um masoquista, ah, me dá prazer sofrer, não. É por conta de algo mais nobre, de, de algo mais valioso, de algo mais excelente, de algo mais alto, de algo que transcende essa, essa ideia, esse, esse andar aqui de baixo. Se você notar, há um verdadeiro rebaixamento do ponto de vista social. Ele está fazendo uma ruptura de um status, de, de, uma, de uma saída da corte para viver e para se identificar com pessoas que são escravizadas, pessoas que são maltratadas. E se você nota, existe uma, uma evolução de ideia, uma evolução que comprova que essa decisão que a fé está levando Moisés a tomar é uma decisão radical. Contraste versus sofrimento é o que está sendo dito aqui. E eu acho magnífico essa, o registro que se encontra aqui, porque o texto diz: preferindo ser maltratado junto com o povo de Deus, a usufruir prazeres, preste atenção nisso, prazeres transitórios do pecado. Eu não sou tolo de, às vezes, chegar para meninos e adolescentes e falar: não, o pecado não traz, traz prazer, sim. A questão que nós precisamos. Checar é o seguinte que tipo de prazer Qual a extensão do prazer qual a profundidade do prazer qual a duração desse prazer porque é isso que está sendo colocado o espírito santo não apaga não elimina essa ideia de que o prazer que o pecado possa trazer prazer possa trazer prazer o pecado da glutonaria comer muito comer muito e comer e comer mais Encher o pato de sobremesa dá prazer? Sim ou não? Sim, dá prazer. Né? Dá prazer comer, é prazeroso. Mas dependendo do quanto você come, esse prazer, além de ser danoso, ele, ele passa e daqui a pouco você precisa mais. E o seu estômago vai, vai esticando vai esticando e daqui a pouco você precisa de um pouco mais de um pouco mais. E isso vai trazendo consequências. Pecado da fornicação, muito cuidado aqui, moço e moça, está namorando, que vai enveredando pela fornicação, da coisa escondidinha, do debaixo da, das luzes apagadas. Essas coisas dão prazer? Dão prazer. Dão prazer. Que tipo de prazer? Qual a extensão do prazer? E sem aqui fazer menção das consequências desse tipo de prazer. O pecado de uma relação extraconjugal traz prazer? Por certo que traz prazer. Hedonismo. A gana da alma da prostituição, da imoralidade, a adrenalina de entase escondida com o vidro fumê no motel, deve ser alguma coisa que arrebata as pessoas, porque senão elas não estariam fazendo e cometendo esse tipo de coisa. Mas é uma extensão de prazer que vai culminar com a tragédia. É, uma, é, um, é um tipo de prazer que é transitório, além das consequências que eles trarão para esse tipo de escolha e de decisão. O pecado da bebedice. Do extrapolar, do ficar subjugado sob o copo, é alguma coisa que traz prazer? Sim, traz prazer. O ficar com a cabeça zonza traz prazer. Pelo efeito do álcool traz prazer. Mas o quanto de prazer? Qual a extensão desse prazer? De repente. O Espírito Santo não ignora e registra isso a usufruir. Moisés toma essa ideia ou essa decisão. Ele prefere isso a usufruir dos prazeres transitórios do pecado. Porque ele sabe que de acordo com as promessas de Deus, que com a verdade de quem é o Messias, do Messias que virá, e é isso que a sua fé vislumbra. Ela vislumbra o Messias, ela vislumbra a promessa que está contida e manifestada intacta em Cristo que vai se manifestar e se concretizar na história. Logo ele percebe que o prazer que Cristo dá está acima, transcende tudo isso. Nosso coração só encontra deleite, irmãos, verdadeiro em Cristo. Você pode procurar onde você quiser, em quem você quiser, nas fontes mais variadas que você tiver acesso, mas nada disso vai trazer satisfação permanente e duradoura, a não ser no Senhor Jesus. E é por isso que esse homem rompe. E é por isso que a fé desse homem recusa, é por isso que a fé desse homem prefere identificar-se com o povo de Deus. Mas em terceiro lugar, essa fé também ela considera, por quanto considerou, diz o texto, o opróbio de Cristo, por maiores riquezas. Está, veja só que ele está fazendo contraste com tudo aquilo que representava e que oferecia o Egito, que podia pro, propiciar o Egito a ele enquanto indivíduo. Mas ele disse por quanto considerou o opróbio de Cristo por maiores riquezas do que os tesouros do Egito, porque contemplava o Galardão, diz a palavra de Deus. Essa fé corajosa, ela é uma fé que, dentre muitas outras manifestações e características que ela tem, de acordo com o desafio que ela enfrenta no seu dia a dia, ela escolhe os valores do reino de Deus. Os valores do reino de Deus são mais importantes. A ética do reino de Deus é mais importante do que a ética da sociedade atual. E este homem, o texto vai dizer que ele considera a humilhação de Cristo. O que Cristo haveria de passar, de experimentar. Veja que a fé estava tá, contemplando aquilo que haveria de acontecer em Cristo, que ia, definir de, a, que ia definir de uma vez por todas a sua redenção e assegurar definitivamente esses tesouros maiores, essas maiores riquezas. Está muito acima do tesouro do Egito. Logo, ele olha para a humilhação de Cristo e coloca isso em xeque. A, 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 e, e coloca em xeque os tesouros do Egito. Considerou. Considerou. A ideia desse verbo considerar, ela traz a ideia de, de a matemática. É como se fosse feito cálculos. Considerou. Faça os cálculos. Pese todo o ouro do Egito. Pese toda a tradição do Egito, pese toda a fortuna do Egito, todas as regalias do Egito, tudo aquilo que compõe a pompa do império egípcio, coloca isso na balança, faça uma conta e veja se vai sobrepujar a riqueza que há em Cristo. E a conta é óbvia. Não há de sobrepujar a, a, a gloriosa a manifestação do tesouro, dos valores que são encontrados, somente no Senhor Jesus. Considerou Jesus. Se você nunca tiver uma dimensão da compreensão bíblica do que é o Senhor Jesus, de quem é o Senhor Jesus, do que o Senhor Jesus fez, da, da demonstração de amor de Deus em Jesus por você, você nunca vai romper com as coisas que tem enredado o seu coração. Você sempre vai achar isso mais prazeroso, mais encantador, mais confortante, porque você ainda não tem a compreensão, você não alcançou ainda a dimensão. E se alcançou, alcançou muito parcialmente, só intelectualmente. Isso não desceu para o seu coração. Isso não está arraigado no, no mais profundo da sua alma. Por isso que você fica ainda cativo dessas migalhas de prazeres do mundo. Migalhas. Migalhas. A ideia é pese na balança. Coloque no prato da balança tudo que é Jesus, tudo que o Senhor Jesus é, e coloca no outro prato tudo que o Egito tem, tudo que os seus olhos conseguem contemplar. E veja, qual o prato que tem mais peso. E aí você vê a sublimidade, a supremacia da gloriosa mensagem que há no Senhor Jesus. Pois é nele que nós temos tudo do que precisamos. A ousadia da fé, a coragem da fé deste homem de Deus, consegue contemplar, diz o texto, porque contemplava o galardão, contemplava o que era maior, mais nobre, mais excelente, mais excelente. Ah, irmãos, nós podemos, em uma certa medida, usufruir de tudo que é bom, de tudo que é louvável, de tudo que é amável, de tudo que é verdadeiro, de tudo que, contém boa fama. Se algum louvor, se alguma virtude há, se algum louvor existe, nós podemos usufruir dessas coisas que são qualificadas como nobres de acordo com os valores do reino de Deus. Mas nessa dimensão do usufruir das coisas, jamais deixemos o nosso coração ser capturado por essas coisas, por essas luzes, por esses encantos, por esses prazeres, por essas iguarias que a nossa alma está a, a, desejosa por ter. Pensemos, consideremos o Senhor Jesus. Consideremos o Senhor Jesus, o amado da nossa alma. Portanto, essa fé corajosa consegue ver para além daquilo que nós apalpamos e vemos aqui nessa dimensão de baixo. É preciso olhar para outra dimensão. Em quarto lugar, essa fé corajosa, ela tem disposição para abandonar, para abandonar Versículo de número 27, pela fé ele abandonou o Egito, não ficando amedrontado com a cólera do rei, antes permaneceu firme como quem vê aquele que é invisível, diz a palavra de Deus. Esse negócio de, de, de profissão de fé que fica só na verbalização é uma coisa, em tantas situações, questionável. Pare de dizer que você tem fé e comece a demonstrar que essa fé é real e concreta. Pare -se de se gabar de tanto do tanto de doutrina que você sabe e comece a aplicar essas doutrinas na sua realidade de vida. Pare de ficar arvorando para si que você é calvinista, sendo que você não demonstra nem passa perto daqueles que realmente assumiram essa configuração de calvinista na história. Você não tem influenciado nem a nem a sua família, nem o seu vizinho. Aliás, me permita aqui, bota aí como uma notinha de rodapé, precisamos recobrar a atitude de começar a convidar gente para vir à igreja. Quanto tempo tem que você não convida alguém para vir à igreja? Seu vizinho, seu amigo. Você tem vergonha? Cadê a sua identidade? Assume que você tem identidade com o povo de Deus. Ah, pastor, tenho medo do que ele vai dizer. Ele é desaforado. Dane-se. Você não pode deixar. Nós precisamos recobrar essa tradição de convidar a gente. De colocar o nosso carro à disposição para trazer gente para a igreja. Já que você não consegue falar lá, deveria falar no dia a dia. Traga para que ele seja exposto aqui diante dos cânticos, da leitura bíblica, das orações e da pregação da escritura. Comece a convidar alguém. Ou você acha que Deus colocou-nos aqui Apenas para o nosso deleite pessoal. Precisamos avançar um pouco mais. Essa fé corajosa, ela escolhe quebrar vínculos. Essa fé corajosa, fé verdadeira, ela resolve quebrar vínculos, romper com os vínculos, vínculo do lugar, vínculo do lugar. Às vezes o lugar se torna nocivo e de repente é demandada a sua fé uma ruptura com o lugar. Vínculo com pessoas, às vezes as pessoas se tornam nocivas, elas não contribuem, elas não cooperam, e chegou o tempo de romper com as pessoas. Essa fé corajosa, ela é uma fé também que nos leva a romper com o estilo de vida. Chega de viver com esse estilo de vida que depõe contra o evangelho de Cristo. É preciso ruptura. Ele abandonou, diz o texto, ele abandonou o Egito. Irmãos, é triste quando a gente conversa com determinadas pessoas e há resquícios ainda na fala de saudade do mundo, de desejo, e aptidão pela cebola, pelos alhos, pelos pepinos do Egito. Chega disso, abandone isso. Não dá mais para seguir assim, Moisés. Ele não somente recusou, ele não somente preferiu, ele não apenas considerou, isso é, é, é o motor, é o coração daquilo que ele está fazendo, mas ele definitivamente abandonou o Egito. E mesmo diante da pressão, da cólera do rei, ele permaneceu firme como quem vê aquele que é invisível. Invisível. Eu assisti. Acho que os meninos da minha idade, né? Da minha idade. os adolescentes, talvez. né, Alguns talvez tenham assistido, outros não. Eu assisti todos os filmes dos X-Men. Né? O Zé Henrique falava: está no cinema, vamos embora. Aí eu falava: você sabe que tem teologia depois do filme, né? Ah, papai, né? Tem teolo... vamos teologizar o filme, vamos tirar aqui. Tinha que ter esse bate-papo da teologia mas o primeiro filme que tem lá o Wolverine, Wolverine tem o seu meu irmão Dente de Sabre. E, de repente o que, que acontece? Aqueles que não viram o filme fala pastor, mas tem que saber um estímulo aí para você assistir. De repente Wolverine foi criado por uma pessoa que não é o seu pai biológico, é o seu padrasto. E sujo um a selo me lá pelas tantas aparece o pai dele mesmo e ele na sua fúria e naquela reação que sai aquelas, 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 aqueles punhais, aquelas, hein? aquelas garras ali de entre os seus dedos, ele avança na sua fúria, num descontrole emocional e crava aquilo nas costelas do seu pai. E enquanto ele está morrendo, ah, o pai diz: Eu sou seu pai. E ele pira, ele surta, ele é criança. E aí o seu irmão passa a cuidar dele. E ele meio que tem uma dívida com seu irmão e ele cresce com seu irmão, seu irmão cuida dele, eles crescem e eles são arregimentados para o exército e eles vão para as batalhas e eles matam e matam e matam. E ninguém pode resisti-los, e de repente eles vão para a África. Só que Wolverine dá uma parada e fala assim: esse povo inocente, e, e de repente eles vão naquela toada de violência sanguinária. E o seu irmão não tem mais medidas e nem freios, mas Wolverine dá uma refreada e quer voltar atrás e não quer mais aquele estilo de vida. E de repente o seu irmão não. E ele tem um confronto. E no confronto, ele que tem uma certa dívida com seu irmão, que o apanhou, que cuidou dele na infância, ele decide então romper com o dente de sabre. Não importa o tipo de dívida que se tinha sem emocional, de cuidados, disso, daquilo que no outro, ele rompe definitivamente, aparta-se toma um outro rumo, um outro caminho, ao passo que o seu irmão continua naquela vida, de violência, de sanguinária, sem freio, é preciso romper, é preciso mesmo diante de contornos que há sentimentos, há de dívida, de, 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 uma, de uma devoção a determinadas pessoas, que haja um tipo de ruptura. Não quero mais me assemelhar com isso. Não quero mais ter identificação com isso. Não sou mais pertencente a este mundo nem a esta sociedade. Moisés abandona e rompe definitivamente. Fé corajosa. Medidas extremas. Medidas extremas. Moça e moço. Escute a história que eu vou contar que exige medidas. Aqueles conselhos que a gente dá para o jovem, para a moça, chega gaiato, que não é do povo de Deus, né? com aquela conversa mole, porque eles têm uma conversa mole, né? E a menina caiu nos lábios, nas lábias do rapaz. Eu falei, minha filha, isso aí não, não dá certo. Não tem os mesmos valores. Ah, não, pastor, mas a família dele, ele é tão bom. E essa coisa toda que você já ouviu e conhece. E aí? Né, a palavra pastoral eles ignoram não dão atenção a gente né o desejo do coração e começou o namoro e começou o namoro até que um dia ela viu que não tinha condição que não era não era aquilo não tinha era incompatível era incompatível aí a resultado ela falou pastor vou romper eu falei olha esse negócio aí esteja preparada já viu o homem chorar homem chora ela é, deu aquela risadinha, né? Aí quando foi lá para as 18 horas, a mãe dela, corre cá, pastor, corre cá, vem cá em casa, que o menino tá rolando no chão aqui, porque fulana terminou com ele. Eu falei, eu vou aí, vou nada, vou nada, porque finalmente ela teve coragem de dizer: não, não dá para continuar, não tem os mesmos valores, não serve o meu senhor, não anda na luz, é filho das trevas. Ela ficou ali emocionada, mas se manteve. Se manteve. Ruptura. Ruptura. Quais são as rupturas que você precisa fazer urgentemente? Como demonstração da sua fé? É de lugar? São com pessoas? É com estilo de vida? O que é que, é que tem feito com que a sua identidade fique manchada, fique ofuscada? Está na hora de você. Demonstrar a quem você pertence, a quem você pertence. Chega, chega desse estilo de vida dúbio, pecaminoso. Chega disso. Eu termino, quero considerar quatro coisas, quatro lições aqui. Primeiro, anote aí, o exercício da fé leva o crente a tomar decisão corajosa. Mesmo quando a circunstância é amedrontadora, mesmo quando há decretos, mesmo quando há leis, mesmo quando as autoridades conspiram contra você, o verdadeiro crente não recua. Eu não sei quais as próximas leis virão no nosso contexto brasileiro, não sei. Não sou muito otimista. Não sou ingênuo de achar que não virão leis opressoras, difíceis. Se você acha que está difícil, vai ficar pior. Talvez os nossos filhos enfrentem tempos difíceis, dificílimos. Talvez eles serão mais testados do que nós, mas nós não podemos pensar no que possa acontecer com eles, nós temos que pensar no que está acontecendo conosco agora. Hoje é o tempo do exercício da fé que nós professamos no Senhor Jesus. E essa fé tem que mostrar sua característica corajosa, de dizer: não, não vamos nos curvar. Em segundo lugar. O exercício da fé leva o crente a recusar todo e qualquer status que possa ameaçar a nossa identidade cristã. Toda todo e qualquer status que possa ameaçar a nossa identidade cristã. Não podemos arregar como Pedro. Não, eu não pertenço. Eu não sou. E a ponto de chegar no momento e a blasfemar. Não podemos. Se você tem sentido enfraquecido, peça a Deus para que Deus revitalize a sua fé. Para que Deus te dê coragem para dizer quem você é e a quem você pertence. Peço o Senhor nessa noite: Fala, Senhor, eu tenho me sentido enfraquecido. Eu estou me sentindo pressionado e eu não sei mais o que fazer. Estou cedendo, estou sucumbindo nessa, nessa dimensão em que estou sendo provado e testado. Recuse-se os status. Recuse o reconhecimento. Deixe esse negócio de aplauso para lá, para honrar o Senhor Jesus. Exercite a sua fé. Em terceiro lugar, o exercício da fé do crente leva o crente a tomar uma decisão corajosa, mesmo quando, circunstancialmente, aquilo implica em algum sofrimento. Mesmo quando em determinados momentos vai trazer, por conta da sua identidade, a sua identificação com o povo, algum tipo de sofrimento. E em tantas situações. Isso é inevitável. Isso é inevitável. Diz o apóstolo Paulo, escrevendo a Timóteo. Todos quanto querem viver piedosamente serão perseguidos. Se você tomou a decisão para ser discípulo de Cristo, se você o recebeu como Senhor e Salvador da sua vida, mas se você deseja ou tem cultivado no seu coração de que a vida de crente é uma vida ah, mansa, sem nenhum percalço, sem nenhuma oposição, sem nenhum sofrimento, sem nenhuma perseguição, você, então, talvez não tenha escutado o genuíno Evangelho do Senhor Jesus, porque o genuíno Evangelho do Senhor Jesus contempla o sofrimento se você decidir se você não tem feito até aqui, mas decidir amanhã, no dia de amanhã lá onde você trabalha como servidor, servidor federal servidor do DF, servidor no, no setor privado falar agora eu vou chegar e vou assumir, vou dizer que eu realmente sou crente eu não sou Lombardi, o personagem lá do Silvio Santos eu sou crente Inclusive quero convidar você para a igreja. Inclusive quero convidar você para estudar a Bíblia comigo. Que tal no momento no horário de almoço a gente orar juntos? De repente o cara deu uma risada sarcástica, irônica, da sua cara. E você vai começar a experimentar o que é ser discípulo de Cristo, mas não deixe de se identificar como discípulo de Cristo ainda que os sofrimentos venham. Por fim, em quarto lugar, o exercício da fé do crente faz o crente a fazer escolhas corajosas. Aparentemente, mesmo quando há prejuízo, mesmo quando há prejuízo, mesmo que tenha que perder essa configuração de status, de economia, de alguma coisa do tipo, sabe por quê? Porque a sua fé contempla o galardão em Cristo, irmãos. Isso não pode ser discurso apenas verbalizado, isso tem que ser algo tão arraigado no nosso coração. Que, independente do lugar e do momento que nós estivermos, isso seja verdade. Isso seja verdade. Mesmo que você tenha que perder tudo que você talvez diga, eu ralei para chegar onde cheguei, eu ralei para conseguir o que consegui, mesmo diante disso, mesmo quando há prejuízos concretos, você tem. Uma herança gloriosa em Cristo Jesus. Em Cristo Jesus. A fé corajosa. As características da fé corajosa. Ela não tem medo do que o Estado decide. Ela recusa os status. Ela prefere, porque se identifica com um povo, um povo eleito, um povo redimido. Esse povo é chamado de igreja, de discípulo de Cristo. Ela considera o Senhor Jesus como o maior tesouro. E ela, por fim, ela abandona tudo quanto tem que ser abandonado. Professe a sua fé. Seja crente de verdade onde você está. Mostre para que você foi chamado. Você foi chamado para ser luzeiro de Deus numa sociedade de trevas. Mostre para que você veio. Você foi chamado para ser sal da terra e luz do mundo. Você foi chamado. Para pregar o Evangelho, anunciar as boas novas a todos quantos estão à sua volta. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te sustente, que o Senhor faça essa fé corajosa florescer na sua vida, de uma maneira extraordinária, para que as pessoas vejam os ramos e as ramificações dessa fé corajosa, em o nome do Senhor Jesus. Quero convidar você a ficar em pé.